Fala, rapaziada, tá com barulho aí na suspensão aí, não acha? Não acha o barulho, galera? Vem aqui fazendo aquele barulhinho de plástico, barulhinho ploc, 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 passa no buraco, faz ploc, ploc, ploc. É um barulhinho, você vem aqui, ó, na barra estabilizadora, ó, galera, ó. Aqui tá a barra estabilizadora, ó, aqui tá a bieleta, ela vem, né, conectada aqui na bieleta, aqui, ó, parafusado na bieleta. E aqui tá a bucha da barra estabilizadora, galera. Essa bucha ela costuma gastar, ó, estourar, tá? E aí fica batendo seco esse ferro da barra aqui. E é ele que faz aquele barulho de plástico, ploc, ploc, ploc. Tá? Que você procura, às vezes o barulho e não acha de jeito nenhum. E normalmente é essa buchinha aqui, ó, já pegamos vários carros desse jeito aí, ó. Troca a buchinha, bota nova, o barulho termina. Troca as duas bieletas, troca a buchinha, termina o barulho da barra estabilizadora. Beleza, galera? Então é isso aí, fica a dica aí. Fechou? Valeu, um abraço.